como que foi gravar com o Péricles, claro? Tipo, deve ser uma coisa sensacional, assim, você... Caraca, uma música minha com ele, Péricles, cara. Ó. Não, isso aí... Eu acho que não só o Péricles, todos os ídolos que eu conheci, né, na música e até da bola, né, tipo... Ronaldinho Gaúcho, nossa, fazer rima pra ele, pro Fenômeno, Rogério Ceni, Marta, gravar com a Negra Li, com o Péricles, com o Gog, que eu gravei, né, Cacho e Castanha, Arnaldo Antunes, todas essas pessoas que eu admiro e de repente eu tá ali lado a lado com elas, foram, assim, grandes vitórias da minha carreira, assim. E o Péricles, a humildade dele, cara, generosidade. Eu vi que ele tava me seguindo do nada. Eu, mano, pera aí. Aí eu mandei mensagem pra ele, sou seu fã. Ele, empatamos. Aí pronto, ganhou. E eu aí... falei, né, que eu vim do futebol, vim do pagode. Então, pagode, samba, eu amo de verdade, assim. Não é... Porque eu acho que existe aquela pessoa que quer surfar no status da outra. Sim. E existe a admiração. Então, por exemplo, quando eu fui na Fátima Bernardes fazer rima, tava lá no camarim a Joelma, do Calypso, e o Cortella. E, cara, com todo respeito ao Calypso e a Joelma, eu não conhecia nenhuma música dela. Então, não vou ficar, ah, Joelma, sou fã, tirar foto pra postar e pegar hype no né, na fama dela. Uhum. Eu não sabia, eu deixei ela lá em paz, mas eu fui Cortella, pô, adoro filosofia, vi os vídeos deles, tudo, filosofia. Já li vários livros dele. Cortella, sou fã, aí troca uma ideia. Ter esse encontro, tirar uma foto, é algo genuíno. Sim. Eu fazia as poesias homenagens, eu fiz as poesias homenagens lá pro Ronaldinho, Rogério, o Oscar do basquete, porque foram poesias homenagens para pessoas que eu cresci vendo, que eu admirava. Eu falei, nossa, eu quero muito fazer essa rima. Maurício de Souza. Legal. Né, do Maurício Souza é lindo, ele chora, e era algo que, pô, eu realmente admiro o que essa pessoa fez e admiro essa pessoa. Aí, sei lá, alguém ganhou o campeonato de carro, mano, homenageei o cara da Fórmula 1, até o Senna mesmo. Uhum. Por que você nunca homenageou o Senna? Mano, sinceramente, eu nem tenho carro de motorista, eu não dirijo, eu não vi o Senna, não cresci vendo, eu não tenho um afeto e uma ligação forte em homenagear o Senna à altura que ele merece. Um dia vai aparecer um rimador, um poeta, que tem essa admiração e vai fazer isso, mas não sou eu, mano, o bagulho tem que ser genuíno mesmo. Entendi. E com todo respeito ao Senna, uhum, que é um ícone, mas talvez, quem sabe, um dia eu comece a ver os vídeos dele, me emocione, me bate essa vontade e eu queira fazer a rima homenagem, mas acho que tem que ser genuíno. Então, assim, gravar, fazer rima com essas pessoas é realmente, pra mim, algo que assim, se não tivesse foto nem nada, eu estaria... Eu queria muito fazer aquilo, de qualquer jeito. E com o Péricles foi assim, ele foi super generoso, foi no estúdio, assim, a gente separou a música pra ele cantar rapidinho e sair, porque falou, ah, o cara é o culpado. Ele foi, sentou lá, cumprimentou todo mundo, ficou falando sobre rap, ele manja pra caramba de rap. E, meu, a música foi... Eu fiquei até com medo dessa música. Porque eu achei que eu tinha gastado o feat do Péricles à toa. Porque eu falei, mano, devia ter chamado o Péricles pra um samba. Eu faço samba, tenho vários sambas. Chamei ele pra um lo-fi. Mas eu achei que isso que foi o diferencial, né? Depois, lá antes de lançar, eu falei, mano, gastei o Péricles à toa. Ia ter botado ele no samba, mano. É o Péricles, eu fui chamar ele pra um lo-fi, a voz dele tá até no grave. Eu queria ter você. Pô, tinha que ser uma que a voz dele explode no agudo. E aí eu falei, nossa, fiz cagada. Mas eu acho que nem você falou, porque foi inesperado. O Péricles no samba era o óbvio. Péricles no lo-fi? Exato. Uou. Não, e combinou, mano. Combinou, é isso. Eu não entendo nada de música, escuto muito tudo, mas, mano, eu achei que ficou muito, muito massa. É uma música que a gente tava escutando ontem, vindo pro carro também. Isso. Meu. Da hora. A gente gosta. A gente curtiu. Próximo que você quer gravar, que você fala, cara, preciso gravar com essa pessoa aqui, que é meu sonho também, nível Péricles, assim. Tem vários. Joelma. Não, ó, do samba, eu tava recentemente falando, Jorge Aragão. Eu amo Jorge Aragão. Eu fiz um samba esses dias que eu falei, nossa, o Martinho da Vila, se o Martinho da Vila colasse, ia ser... Que era um refrãozinho, que eu falo assim, se eu não morar na sua mente, eu vou morar na rua. Só de pensar nessa mulher eu até me exalto. Não quero ser o dono da boca se não for a sua.
E pra curar o peito partido, é num partido alto. Eu falei, nossa, isso aí na voz do Martinho. Ia ficar legal, hein? Tipo, tem vários nomes que eu penso que eu falo que seria o incrível, né? O Zeca Pagodinho. No rap, então, pô, Mano Brown. Nossa. Ixi. É, Ed Rock. Eu gravei com o Perry, com o Gog e com o Renan Inquérito. Uhum. Né? Que pra mim são dois ídolos do rap. Que é, pra mim é a mesma coisa que ter gravado com o Perry. Eu falo, nossa... Caraca, gravei com o Gog e com o Renan, cresci escutando eles, de repente eu sou convidado para um som com eles, né? Então são coisas assim, e não esquecer, é tipo assim, ó, onde eu mirei eu acertei, tá vendo? Eu não virei o apresentador do Globo Esporte. Sim. E nem fui chamado mais pro BBB, que bom. Mas eu tenho um feat com o Renan, com o Gog e com o Pérez, era ali, sim, que eu queria estar, então quando eu olho para trás, pô, mas você saiu do Zipi de sair. Mas ó, as coisas que eu realizei ali me preenchem muito mais do que o que eu realizasse ali. Não, mas se tivesse ficado ali, você podia estar, sei lá, assistindo o jogo do Brasil com o Paraguai lá dentro do campo. Eu falo, nossa, ainda bem que eu não tô lá. Então. Perdemos, né? Você podia ter sido contratado para ser o repórter. Nossa, então prefiro fazer uma rima lá na quebrada com os caras que eu admiro do que tá lá, porque é o que me preenche, é onde eu mirei. Então, eu tô, não só com o Périx, mas várias outras pessoas que eu trombo nesse caminho. Né, moleques da batalha, pessoas talentosas que às vezes estão no bastidor do rap, mas cada pessoa que eu admiro e que eu trombo nesse caminho, eu me preencho, me realizo muito mais, sabe, do que, porque é a minha missão, pô, meu avô era poeta e eu quero transmitir essa mensagem e estar nos lugares onde me preenche. Então acho que quando eu vejo isso, falo, pô, onde eu mirei valeu, né? Agora valeu a pena. E é isso, é pra lá. São também avisos de, é isso mesmo. Continua que o caminho era pra lá mesmo. Deu certo. Boa. E se fosse pra escolher um? Um só, nome rápido. Sim, só, mano, você pode escolher qualquer um pra... Um só. É, um só. Passe livre, assim. Passe livre. Ah, tá, mano, esperando já a sua mensagem pra gravar a música. Difícil essa. Tem dois, na verdade, que é o Mano Brown e o Zeca Pagodinho. Até por ser difícil, que o Mano Brown é muito recluso, é difícil. Então se eu gravasse, eu zeraria o jogo, aí eu pararia de fazer. Se tivesse um pitch com o Brown, aí eu... Pitch com o Brown e com o Pericles? Nossa, nossa, agora eu vou cantar. Isso é legal. Outra coisa agora, sei lá. Agora eu vou pro piseiro. Zerei.